viu o lance do time do Fluminense. Que bolão pro Cano, ficou na cara do gol e o Thiago faz a defesa. Cano rolou, boa bola pro Pirani, saiu do gol e pegou o Thiago. Então, 11 da noite, Fênix Sano e tá levando vantagem. Cano pro Cano, tá na cara do gol, bateu pra fora! Sensacional, Thiago Coelho! Defesa do Paysandu, rebote do Souza, Wagner na cara do gol, espalma o goleiro duas vezes, sensacional, olha o chute, 3-3. Jogada do Lima, arrumou, jogou no Cano, trouxe pro pé esquerdo, bateu pro gol e o goleiro Thiago Coelho faz a defesa. Diga, Diogo. Vem chegando o Flu, John Kennedy, entrada na área, bateu, defesaça do Thiago, insiste a equipe do Flu. Lançamento do Keno para o Arias, saiu do gol. Thiago Coelho foi lá no alto para fazer a defesa. Arias, cruzamento fechado, né? Tá chegando, não tá forçando muito, tá lá. Pirani, cruzamento, saiu o Thiago Coelho. Muitos cruzamentos agora, muitos cruzamentos. E pouca bola pelo chão, né? Acho que o... Cisca, vai o Remo tentando, tá lá o Thiago Coelho. É o goleiro. Samuel Xavier em cruzamento, saiu do gol o Thiago Coelho para fazer a defesa, já temos 10 minutos. Média, Bárbio, recebeu o pé direito, soltou a bomba, Thiago Coelho! Ela chegando a 7 pontos e desce para mais um ataque, bola em profundidade, o William Bárbio na cara do gol, Thiago Coelho, sensacional! Fundo, cruzamento é bom, segunda trave, o domínio, a tentativa do arremate, a chance do gol, a batida, espalma, sensacional, Thiago Coelho! 7 minutos do primeiro tempo, a pressão alvinegra do mundo. Figueirense aperta na saída, Bruno General na cara do gol, Thiago Coelho! Secadinha, com todo respeito. Levantamento de bola, vai lá, Thiago Coelho, espalma pela linha de fundo do escanteio, já tinha ouvido essa palavra. Na marca do pênalti, Vander caiu, vem o chute de fora do Gui Campanas, espalma o Thiago Coelho, sensacional. Ih, rapaz, lá vem de trás ali o Danúbio, recuo de bola, vai ter que sair o Thiago Coelho, ele chuta pra frente, achou Gabriel Davis lá ali, boa jogada, tentativa, Juninho, olha a chegada, vai passando, defesa do Thiago! Lance de bola parada pro quadricolor, vem o Alex Juan na bola, pé esquerdo nela, levantou, Thiago Coelho deu um tapinha, ficou com ela!
oportunidades, deixou para trás a marcação, cavou essa bola, levantou, voltou para o Bruno, amorteceu, disparou, Thiago Coelho! E sentiu o Bruno ali, ó, arriou. Canteio para Tuna. Aqui no meio, chegada do Dedé, a escorada, a emendada direto, Thiago Coelho duas vezes! Direto para fora! O Elton estava lá. E foi sufoco. A bola pelo lado direito, vem para cima o Tapajós, tentou, bateu, colocado, Thiago! Boa defesa, Jaquinha chuta. Aqui com o Douglas Lima, não tem marcação. Vem embora, pode mandar daí. Ajeitou o pé esquerdo, Thiago! Faz boa defesa, ele vem por dentro. Tá pedindo ali o Balotelli. Pro Balotelli de cabeça, defesa do Thiago! Jogou pra área. Vai ter que sair ali o Thiago, a bola foi muito fechada. O Pulga chegou atrasado, o Silvio. Praticamente não foi. E Valmir, só para explicar como o Paysandu... Paia e o Evandro, lançamento feito nas mãos do Thiago Coelho. Thiago Coelho que sai bem nessas bolas, né, cara? Dificilmente pois ele, é, Silas, ele não inclusive... sai para ficar com ela. Recuo para o Thiago. Mais um passe aqui para o Beltinho. Tá buscando o jogo com o Arthur. Começa de novo a jogada com o Thiago Coelho. Pressionado. Goleiro que não atuou. Genilson. Thiago Coelho. Deu a cavada. Vai aparecer aqui o Beltinho. Encostou.